Opa, boa noite, Paulo. Tranquilo? Essa de boa. Ah, entendi. O da Nvidia não mais leve, não? O da Nvidia? Ah, entendi. Pra live, né? Ah, entendi. Entendi, entendi. Ah, entendi, entendi. Engraçado que para gravar é bom, né? É. Vou fazer um teste para me ver aqui. Ah, entendi. Pô, instala o emulador do PUBG pra não jogar, pô. Pô, direto, direto, direto no emulador. É da Tencent. Pô, todo dia eu jogo aí pelo menos umas 2 horinhas à noite. E aquele outro eu comprei, mas não consegui jogar não, velho. Tem condições aqui não. O da Steam. O da Boa Steam é noite, foda, velho. rapaziada. Boa noite. Bom demais. Da Steam hardcore demais, velho. Tá doido? Eu joguei umas 5 partidas. Se eu conseguir matar, foi muito. Foi dois caras. Aí eu desisti. De qual jogo vocês estão falando? O PUBG? Eu comecei também a brincar com esse trem e desisti, cara. Esse trem é esquisito demais. Ô Clécio, agora o do emulador, Clécio, é filé demais, velho. Ué, eu joguei um, foi de celular mesmo, só que foi no computador. Então, Acho que é esse PUBG mesmo, Mobile. daí. PUBG Então, a Mobile. gente joga direto, pô. Entendi. Mas é porque ele é mais. Ele deve ser mais leve do que o tipo. Isso. Aí eu fui e comecei a brincar lá sozinho. Falei, ah, os caras dá tiro muito fácil. Os caras não, né? Os robôs lá, né? Aí toda hora eu morri. Eu falei, ah, desisto, não sei brincar aqui. Ganhou no Eurotruck, acredita? É, aí Chegou. é bom. Ué, ô Paulo, mas eu vejo você. Boa noite. De vez em quando eu vejo você jogando, você não joga? É, eu vejo você jogando aí, pô. Ah, entendi.
Eu vejo você jogando lá. Quem gosta de Insurgência é o Figênio. E do Arma 3 era o Almir, né? Que não tá mais com a gente aí, né, na CTI. Quem? Bacana. Agora esse pro BG eu não animei porque eu não sei jogar mesmo, entendeu? Se tivesse uma Baixa ele, Clássico, aí todo obrigado, dia à gente. noitezinha assim a gente joga, pô. A gente É? chama todo dia Pô. à noite. Eu tenho. Noite, Eu não sei galera. nem como é que. Boa Boa noite. noite. Boa noite. Como é que fala? Emulador para Android, né? No computador. Só que eu não sei nem como é que mexe, cara. Eu vi os caras mexendo na internet lá, comecei a fuçar aqui, depois eu desisti também. Aí eu tenho o PUBG Mobile, né? Eu brincava com ele de vez em quando, mas como eu não sabia, eu fui desistir. Ah, não. Passa depois seu nick lá, a gente adiciona. Eu não sei Dá nem pra como que é, brincar. cara. Eu vou ter que começar do zero. Eu não sei nem como foi que Oh, eu é só entrei. abrir o jogo igualzinho no celular, mano. Não tem nada não. Se não me engano, eu acho que é Clésio 10. Se não me engano. Tem muito tempo, cara. Isso deve ter meses, sei lá. Mas enfim, eu acho que é Clésio 10. Mas é. É, tentei. Se não der, depois eu faço outro perfil aqui. A gente brinca de vez em quando. Você tá logado no Facebook, Clex? Com Agora não. ele ou não? Não, não. Quando você jogou? Eu acho que foi isso mesmo. Eu acho que tem você lá no Facebook. Eu não sei, cara. Eu quase não mexo no Facebook. Mas eu fui na época foi logo. Ixi, vixe, Quem não presta. você? Não presta pra jogar comigo, não. Presta, Que não. isso? Por quê, cara? Porque os caras te matam? Ah, sim. Que isso? Que isso? Sério, cara? Que isso? Esses jogos que o pessoal joga aí, com tiro que atravessa a parede, esse trem assim, eu não gosto de brincar com esse trem, não, porque os caras atiram na gente atravessando a parede, cara, eu nunca vi isso, igual Matrix. Isso é errado. Não, pô, até que lá É, tem uns aí de que a gente tá boa. bem escondido atrás de barril, atrás de parede, atrás de muros, o cara vai matar a gente, sei lá, esquisito. Até que lá é de boa. Esquisito. É quando você tem um cara sozinho, o cara tá na tua frente, pertinho, começa a metralhar o cara, de repente quando tu vê, tu desenhou o cara na parede. Com marca de bala, tu não acertou nenhum tiro nele, ele vai te matar. Aí quem me Não é? deixa raiva ainda quando ele me acerta a cabeça, cara. Aí, cara. Tá doido. Bom, galera, são 10h05. Já vão sair? Quem tá Peraí, lá deixa eu só fora? voltar aqui. Peraí. Eu tô off Ah, o aqui, Ritz foi peraí. quicado. Tem um que tá lá fora já, é a impressão minha. Tem Peraí, um. mas eu tô voltando. Tava tentando colocar aqui, ver se Ah, faz o live, mas tá Machado dando tá erro aqui aqui. já. Vamos fazer a fila lá fora então. Aí na hora que o Pode Ritz ir, voltar, já tô espera. entrando. 2 minutos. Um Tá. minuto. É, seu PC é rápido, que o meu demora 5 minutos. Aí já tô logando. Tá carregando já. Olha Cara, aí a esse gráfico desse barbaré. jogo aqui é bacana O que demais, tá tá? saindo aí? Tô vendo só a carroceria do Machado. Machado tá com a prancha pretinha, rapaz. Caraca, pesado, hein, né? Cheguei já, viu, Clécio? Bacana.
Pode passar, pior. Não, pode ir, Fabrício, pode ir, Paulo, também. Eu tô indo atrás de KM aqui. Hoje o servidor tá bom, ó. O ping tá baixinho. Ué? O servidor hoje tá bom. Tá bom, é, né? O de todo mundo, o ping de todo mundo tá baixo. O do Paulo tá mais alto um pouquinho do que todo mundo, mas não tá tão do mais Paulo, alto, não. Eu tô fazendo Paulo live. O Paulo normalmente é sempre mais alto. É, e hoje eu tô fazendo live também. Pois é. Bacana. Quem vai puxar pra nós aí? Yuri, Paulo? Olha, comigo é com emoção, tu sabe, né? É. Se quiser que eu puxo. Bora, qualquer um que sair é isso mesmo. Mas eu tô a 3 km por hora, até sair daqui. Não entendi, a 3? É. O que você tá arrumando aí, tá pesado? Não, é poder sair da empresa. Pra não gastar amortecedor, né? Pra não, né? Poder não ferir ninguém. Não derramar o combustível, né? É. Pô, tem que ver essa estrada de baixo aqui, ó. Esse... pra gente terra aqui de baixo. Não dá pra ir pra lá, não. Ah. Eu vi isso, o gráfico de lá é bacana, cara, pra você ver. Foi lá que eu fiz o túnel do Coyote. Caraca, mano. Eu bati no Clésio, cara. Uai, você esbarrou tá de mim, hein? 3 km por hora. Pô, o caminhão do Machado, cara. Olha lá. Opa, só, galera. Mano. Oi? É porque eu li um transformador. Não tá sei. Caindo. Eu acho que é. Transformador, não parece? Ah, quem é, tá deve ser sim. O Machado. Eu não sei, deve ser alguma coisa, mas eu não consigo ver carga não, só consigo ver a prancha. Ah, é DLC. Deve ser DLC. Puxando já, hein? Uhum. Bora, galera, saiu já, o piolho tá na frente ali. O que foi que o machado ficou aí pra fora? Ele deve estar esperando alguma coisa lá na casa dele. O machado deve estar fora do ar. Deu uma falha ele agora. Pelo menos no rádio aí. Machado na escuta? Na escuta, machado? Ele deve estar fazendo alguma coisa na casa dele. Ou então deu BO no fone de ouvir, no microfone, alguma coisa. Opa, eu escutei prata. Ah, é um machado, aí vem lá atrás lá. Ah, não, né? Não, é aqui em casa. Ah, tá. A melhor coisa pra jogar o pub é ter fone de ouvido bom. Bom, é. Porque senão... Fone de ouvido o quê? Bom. Ah, sim, sim. É, eu tenho um aqui... É bom, né? Que ele é aquele grande game mesmo, né? Você mata os caras só na pisadura. Não, é. Isso é até verdade. Cego você joga, velho. Até cego dá pra você jogar. Tá doido. Não dá, não. Duvido, cara. Não dá. Ô, velho, é tipo... tipo é beleza, só, né? só mandar lá. Eu entro umas 6 horas, eu devo estar jogando, e depois das 8, 7h30, ah, mano. Bacana, mas... Já tá lá. Puxa, pô. Pode ir. Calma aí. Partiu. Partiu Londres. Uma coisa importante é o posto de gasolina, viu? Porque... Ainda bem que aquele dia eu abasteci chegando aqui, senão eu tava enrolado. O Paulo falou no grupo que a rota tá... Eu coloquei direto. Mas eu sigo vocês aqui inteiro. Ah...
Vou seguindo o piolho aqui. É que o mapa do da América vai passar quase sempre na mesma rota. É, dá uma emoção agora. No passado, eu e o Machado tentamos até montar uma equipe da CTI para rodar só com esse jogo também. Só que não dava certo, que quase que não tem BR jogo. Ah, é. É, acabou que agora tá dando certo, né? Jogando esse jogo, né? Não é nem verdade. É verdade, verdade. Quando você joga no online, você quase não cruza com ninguém, mano. É. Não. Cara, eu não sei, talvez seja o horário que nós brasileiros jogamos, né? De repente, de madrugada pra nós aqui, ele esteja cheio, não sei, pode ser que sim, não sei. Será que os americanos não gostam desse jogo ou ele é pouco divulgado? Pois é. Eu sei que na curva aí eu tomei um pouquinho de terra. Caralho, eu tô na câmera de dois olhando pra trás, cara. Vendo vocês fazendo a top curva demais. Aí. Aí, muito maneiro. Eu na subida e vocês subiram fazendo a curva aí, show de bola. Ô, oh, mano, é aqui que não é permitido caminhão lá em cima? Como é que é, Ritz? É que essa rota aqui eu acho que não é permitido caminhão, não. Tem uma plaquinha lá no topo. Ah, então vamos parar o jogo. Que montanhas bonitas, hein, cara? Você vai ver lá na frente um lado. É, mas esse caminhão que eu tô aqui não vai alcançar o pior nunca nessa serra. Uma boa ideia. O problema é o meu caminhão, né? Ah, terça-feira a gente passou por essa estrada aqui? Não. Não, veio pelo outro lado. Você lembra que nós saímos da empresa e viramos à esquerda? Nós viemos da direita. Cara, eu gostei dessa subidinha aqui. Hein? Gostei dessa estrada. Oh, podia ser uma carguinha mais pesada, né? Aham. Se a carga fosse mais pesada. Machado que deve estar sofrendo lá. Transformador. Ah, fazia no meio do negócio aqui. É? E aí, ó, transporte de cargas comerciais proibido nesta área. Você deve retornar e voltar. Xiii, falei? Será? Não, mas não tem fiscalização hoje. Puta que pariu. É bom, legal. Ixi, eu tomei uma multa aqui. Aí, estrada muito maneira, cara. Sério mesmo, já tomei uma multa aqui. Muito? Que top, caralho, pra você ver, eu nunca passei aqui não, bicho. Tomei multa por transporte. Você tomou uma multa? Eu tomei não. Você deve estar desligado a sua multa lá, né? Ah, é porque você é dono de empresa aí. Isso leva muito ao dono da empresa. É, o patrão é. Daqui a pouco, cara, daqui a pouco chega. Daqui a pouco chega. Top, né? É, Clécio, daqui a pouco chega mais 5 multas então aí. Direto ou entrada à direita? A direita. A direita. É porque eu não devo te marcar, não? Ah, aí é uma subida. Nossa, cara, mas que top isso aqui, cheio de árvore. Cheio de árvore com folhas. Aí, Machado, a tua carga. Machado? Oi. Tem quantas toneladas a tua carga? Deixa eu conferir aqui. Esquece. É. Deixa pra lá. 55. Eu já ia falar no mínimo assim. 15 55. Trabalho.
Vou falar com você, viu, macho? Simon passando aqui, eu nunca passei numa estrada, nem mesmo no ETS, tão bonita, viu, cara? Não, American Truck tem estradas maravilhosas, cara. Ó, show tem de bola. Tem uns trechos aí que o Paulo adora andar meio diferenciado aí que. Essa rota aqui, uma paisagem essa muito Essa rota top. Aqui é boa. Eu tô indo na banguela aqui, essa tô descendo na banguela, mano. Aí. Sabe o que eu tenho feito pra fazer as rotas? Como eu tenho um pouquinho mais de tempo, eu escolho a rota e faço ela na câmera zero. Ah, bacana, cara. Entendeu? Que aí eu mais ou menos eu sei se vai ficar boa ou não. Eu tô ouvindo um barulho aqui do meu caminhão, esse é o freio motor? Ah, ele pode estar com retarder. Pô, aqui não é lugar pra tirar foto, rapaz. Não é? Vamos parar então? Ah, mas era ali atrás, pô, já tinha até um lugarzinho pra sair. Você tá doido. Perto do rio que era bacana. É. Isso aqui é foto de ir pra qualquer lugar, cara. Facebook, Steam, nossa, top. Parece uma pedreira desativada, essa aí. Bota na câmera 2 e olha lá pra baixo pra ver que legal. Pois é, tem uma boa imagem mesmo. É quase batido fazer isso. É. Aí, ó, tem outro lugar aqui. Vou tomar outra multa. Vou tomar outra multa, mas fazer não, o quê? Não. Aí, tira a foto aqui, ó. Vai tirar a foto e ir embora. Pior, quase. Ah, tá bem distante. Aí eu vou entrar por aqui. Eu tenho que o machado chega. Na hora que eu pegar descendo a ladeirinha ali. Aí embala. Aí cai do precipício. Cara, que top! Nunca passei aqui, mano. Essa estrada aqui eu também nunca passei, não, mano. Do Not Enter. Contra a mão. Perfil? Ué, que lindo. Eu vou deixar a foto com vocês, né? Peraí, mas tem que juntar, vai lá, coloca lá do lado do Pio lá com essa. Tá todo mundo aí. A mão no mouse. Fabrício. Oi. Essa pintura que você tá aí é da DLC nova, não é? Sim, é aquela da carta que a gente ganhou do. Aquela vez que tava entregando as. Nossa, cara, é uma pedreira. Ah, tá. Caramba, bicho, tô. Tô até emocionado aqui com esse lugar, viu? Ah, você tá chorando. Você
Ele tá chorando, ó. Sério também. Tá chorando, cara? Ah não, não tá chorando não. É, Fabrício, vai ter que cadê GDM. É, tá bom mesmo. Não faz, faz cagada. Pode voltar só mais um pouquinho, Fabrício. Aí. Bora, Hilks. Ficou só o machado mesmo na. No barzinho tomando um café, né? Ele ficou pra trás do braço. Tomando um cafezinho. De repente não tá nem usando café, às vezes ele tá tomando um nosso. Jurupina? Jurupina? Faltando 539 km, se o machado não passou direto lá naquele trevo. Ô, ô, Piolho. Oi. Olha a escada que tem descendo aí, ó. O morro. Na frente. Segui na linha de transmissão. Linha de transmissão? É. Descendo. Pô, cara, essa rua. Tem... Essa estrada aí poderia ter continuidade, né? Eu acho que é uma hidrelétrica aqui embaixo. Sei lá. Tem muita casa. Ó, oh, pô, e tá prontinho já, velho. Poderia ter estrada pra lá de verdade, né? Pra gente ir lá, mano. É. Tem até umas casinhas aqui, mano. Pensa na ladeira que seria boa demais pra subir, viu, com carga pesada. Ô, Piolho, na verdade tem, só que não dá pra descer não, senão não sobe não. Machado já a ladeira? A estrada tem, galera. Tem estrada, só que ela tem aquele, aquela parede ali, né? Que se fala parede invisível, que é X ali, né? Só que se no off, se todo mundo passar pra lá, dá pra descer. Só que agora é meio complicado, né? É, se não tiver nenhuma parede invisível, dá pra descer mesmo. É, aquela parede, é até aquela parede que não deixa ultrapassar aquele limite ali depois do, não sei se é empresa ou se é posto de gasolina, ali é o posto de gasolina, né? Isso. Ali, pra baixo do posto de gasolina um pouquinho, tem aquelas, aquela faixa que não deixa a gente atravessar pra lá, entendeu? Mas no off, quando passa na câmera zero, depois daquela faixa, isso pode descer sossegado. Eu acho que o machado não tava no computador, ele não deve nem tá ouvindo a gente. Deve estar ocupado lá. Não, bom, é, alguém bateu foto aí? Eu bati uma. Cara, eu acho que dá até pra dar uma volta no laguinho que tem lá embaixo. Pela estrada, passar um pouco do mar. Como se tivesse voltando. Pô, podia ser aberto, cara. É, não tivesse nada, né? Não tivesse empresa nenhuma, mas pô, podia ser aberto, cara. Pelo jeito a cidade tá abandonada, né? Chernobyl aqui. Você viu? Lá é legal, cara. Podia ter até aberto mesmo lá. Não, aqui, esse lugarzinho aqui é bom, viu? Parabéns, viu, Paulo? Legal, né? A estrada vai acabar lá no morro. É, gente. Já tirou as fotos, eu vou abastecer.
Ah, tem um posto aqui perto. É mesmo, quem quiser abastecer, eu vou abastecer também, porque. E dá. Caraca, vocês juntaram, nem vi vocês juntando. A gente não esquece que aqui é área de colisão, não, viu? Ah, é. Cuidado aí. Aqui é área de colisão, viu, Risco? Cuidado com o Fabrício aí atrás de você. Pode ir, vai. Ixi, velho, vai sair. Não, pode ir que dá. Pode ir. Bora, Fabrício. Cara, top. Ou eu vou. Não, vou abastecer, mas eu vou lá com vocês. É, eu vou abastecer um pouquinho. Né? Não precisa não, mas eu vou abastecer. É, o meu também. Porque tá já cheio. já sobra pro próximo comboio, né? Se não ficar abastecendo dá. Machado chegou já? Não, tô no caminho, aconteceu uns imprevistos aqui, mas acelerado. Olha lá o comboio, ó. Olha lá, Piolho, aquele. Aquela parede ali em vista. Dela, daquela parede ali pra baixo, cara, é top demais. É, eu segui a estrada, cara. Foi de bola, né? É, mas se o Piolho for abastecer, tem que tomar cuidado pra ele não agarrar nesse posto igual agarrou. Não, aqui tá mais tranquilo, tá mais. Abastecido. Para o meu bem na sombra aqui. Não. Sol, né, mano? Sol tá quente. Que isso. Tem uma moça formosa, uma moça bonita aqui na cadeira. Como é que você madruga fala, hein? Moça bonita, moça formosa. Bem feita. Moça bem feita. Bora, galera. Bora. Pode puxar, Piolhos. Tem que marcar essa estrada aqui para nós brincar depois, hein? Nossa, pode tocar. Gostei do lugarzinho aqui. Aqui deveria ter barulho de animais, né? É. Pássaros cantando, sei lá. É, mas o jogo deve sofrer algumas atualizações com esse aí. Eu lembro de um do Eurotruck que tinha barulho de pássaros, da terra, da lama. Do original. Cara, do jogo? Era um mod. Ponte também miserável pra você passar, só tinha duas madeirinhas. Ah, eu gosto desse desafio, assim eu gosto. Olha a Piolho, na sua frente, cara. Hã? É? Olha a curva que tem na sua frente, legal, bicho, olha. Eu tô indo na banguela aqui, cara. Deixa o caminhão aí. No IAA tem uma cidade lá que tem uma estradinha assim de. Uma ponte de madeira, cara. Eu só não lembro qual é a cidade. Mas de lá não tinha condição não, velho. Era só tinha um lugarzinho dos pneus e era bem numa curva pra entrar na ponte. Pensa no trabalho. Esse é aquele jogo complicado, né? É, e você cair a roda já era. Tem uma no. É, tem uma lá no Peru. Pulo... Pra falar, cara?
Não, eu falei do mapa Pool no Peru também, assim. Tem umas pontes lá que se a roda só cair no buraco já é. O RBR tem umas pontes assim também. Só que o RBR tem uma mesmo que se tu passar devagar ela cai. Que isso? Tem que passar correndo? É, é maneiro. Tem que passar meio embaladinho, senão. E não demais. E se tu passar embalar demais, dá dano no caminhão. Vou falar em ponte aí, ó. James Robert. O... No mapa EAA, em Bagé, tem uma ponte pequenininha também. Pô, a ponte aqui é bacana, bicho, você viu, ó. Rio com água limpa. Como diz o outro, véio. Vai vendo. James. É, a gente tá acostumado a jogar o ATS no meio do deserto, né? Passar no meio desse monte de árvore aqui ficou até legal, né? Mas já tá saiu da rotina e foi muito bom. E pensar que eu não ia nem participar desse comboio hoje por falta de internet hoje. Ah. Ainda bem que voltou. Aqui deu, foi chuva de vento agora de tarde e chuva com relâmpago agora de noite. Relâmpago. Repangalejou, hein? É, demais, repangalejou muito aqui. Aqui choveu e relâmpago. Rock Dalo. Tem terra lá embaixo também que parece ser maneiro, hein? KM. Calma aí. 573. 573, ok. Você tá em qual? Não, eu capotei. Um monte de coisa. Refazendo que eu tô entrando. Tu avisa que capotou, cara. Capotou, você não tem graça, cara. Tô entendendo. É, eu como não modifiquei a roda, tô no 430. Milagre esse aqui, posto de combustível na beira da estrada. É. É verdade. Olha o Efigênio, oh, Efigênio ali na direita da estrada. Ali, ó. Aham. Brincando de... Verdade. Que paisagem bacana, né, cara? Eu acho que a American Truck tinha que ter mais estradas desse tipo. É. Não só deserto. Às vezes tem, mas a gente não deve passar nelas. Tipo, deve ter. Agora que o Paulo alterou a rota, mas deve ter ligações aí que não existe nas rotas que são traçadas pelo próprio jogo, mas se a gente modificar a rota. Pode ser que a gente alcance essas estradas. Sim. Olha o Jeremias falando na live lá. Jeremias. Grande Jeremias. Jeremias na live? Pra passar. É. Pra passar, Jeremias. Pra passar. Tá faltando ele aqui, mano. Tá mesmo. Pois é. Ué, Pio, pra você não precisar tirar, não? Não, vai lá pra frente, né? Ah, tá certo. Que é o oitão do volante emprestado. Vai aonde com essa violência, Jeremias? Ah, deve ter acontecido alguma coisa aqui na estrada. Ele vai ter parado aí voando. Na onde? O helicóptero aí voando. Em cima da gente. Parado. Deve ser evento, pra mim não parecer não. Com certeza é evento, pra mim não apareceu não. Não, o Jeremias quer o 38 do meu volante emprestado pra dar um tiro no PC, não faz isso, cara. Que jeito não, Jeremias. Estressa não, Jeremias. Vai dar tudo certo.
Se não der certo também, coloca uma, um suco de limão na, na vodka. Na cachaça e faz um. Fala de peça do gelo. Viu? Ele passou do 470? Estou no 488. Bom, e... saindo da estrada 5. Ah, tá, tá chegando aqui. Já viu o machado ali na direita. Cuidado, você não atropela ele. Continuou bonito, hein? Continuou bacana, viu? O machado não passou na parte boa lá atrás, não. A parte top demais. Ah, o machado já entregou já o transformador. Meu peso. Agora vai ficar maneiro, hein? Ai, freia! Freia! A plaquinha! Bateu! Bateu! Daqui eu vi. Ficou muito grande, mano. Pode entrar aí, Machado. Uma plaquinha aí. Ó, passei raspando, cara. Que coisa, o estado é legal, cara. Nunca tinha passado aqui não, viu? Tô gostando dessa rota, viu, Paulo? Parabéns. Ah. Tem até uma plaquinha falando que tem uns viadinhos aqui na... Que os viadinhos entrou na estrada aí, mano? Que isso, mano? Que isso? Pois é, rapaz. Tem um... deve ter uns viadinhos na estrada aí. Tem uma plaquinha falando aqui atrás aqui. Ah, essa rota aqui dá até pra voltar depois. É isso que eu falei, pra nós voltar depois, no outro dia. Eu vou lá naquela cidadezinha lá, eu ir lá embaixo pra me ver como é que é no. É a rota do tráfico, que estrada doida. Pois é, rapaz, parece que nós invadimos a fazenda de alguém. Aqui só tinha que ser estrada de terra, mano. Ah, era. Tinha que ser de terra aqui. Pecado ter botado esse asfalto aqui. Mesmo assim, ficou top. Aqui agora, hein? Eu gosto desses desafios assim, viu, Pior? Pô, essa estradinha aqui é bom quando vem alguém na contramão, na mão contrária, cara. Ah. E aí, faz o quê? Mas aqui a gente não sabe quando que é mão contrária ou não. Bom, olha aí, então, cara. Se vier alguém junto aqui no sentido contrário, mano. Pois é. Tem que reduzir, mano. Olha, bateu. Olha, bateu. Ai. Agressivo hoje. Ué, Piolho, esse negócio que você passou aí perto é um dormitório. Que esquisito esse aí, é pra você ver. É um dormitório. Ponto de descanso. Caramba, cara, que lugar bacana. E se vier alguém na mão ao contrário, igual o Piolho falou, nós estamos enrolados. Tomara que não venha, né? Tomara que venha. Um comboio. Pensa é, tem que vir um comboio bem cheio, né? Pensa um bitrem aqui. Se dá ré. Não. Cara, pensa na carga que o machado tava carregando. É, talvez. É, no bitrem, aquela curva que o Piolho teve dificuldade nela lá, a primeira de todas pra entrar nessa pista estreita aqui, eu acho que um bitrem não vira ali não. Ah, pode até virar, mas é um pouquinho difícil. Aí eu fui fazer a curva fechada lá, mano. Nossa, você pegou em bala, pior. Cuidado aí. Não, eu vi na bandeira. Outra canto de viado, cuidado aí. Isso aqui são eucaliptos, cara? Pinheiro. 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 É, tá bem parecido com pinheiro. Desse tamanho? Isso.
Ué. Eu acho que é a mistura dos dois, então fica o eucaleiro, né? Nossa, mano, espécie nova. Hello, motor do machado aí. Hello, Motorola. Se não for o dele, é o do Mo. Mozão? Mozão tá pegando rabo ali pra cozinhar um feijão. É? Eu não sei o que aconteceu, acho que deixou o feijão de molho, água, pra facilitar o cozimento, né? Só que não colocou na panela de pressão e cresceu demais. Ah, ela inchou? Isso. Aí ela começou a vazar, que a água transborda, né? Ah, entendi. Ficou desesperada. Ficou desesperada e ficou doida. Tem uma já passei. É porque normalmente eu coloco tudo direto na panela, né? Só cato ele, coloco na panela com água e deixo o pau quebrar. É, eu também faço assim. Bicho, pegou um embalo violento aqui agora, hein? Cuidado. Não, assim, ela vai na. Cara, show de bola. Muito legal. Mas freia aí que a curva aqui é fechada, hein? Já fica e já cai em cima da curva. Não é? Quem tá vindo atrás de mim, cuidado aí, galera. Tem uma curva fechadaça aqui, viu? Se vier em alta velocidade, não vira, não. Teve um que ficou lá pra trás. Quem foi? Fui eu. Paulo? Capotou, pô? Não, não. É o medo de capotar. Você tombar, fala, hein, cara. Só não dá pra ir na frente do Rick, só. É, gente, parece que nós estamos saindo pro deserto de novo. Parece. Eu capotei com a carga pesada. Aí é complicado. Santa Cruz de la Serra. É, saímos da fazenda. Parece que nós atravessamos uma fazenda, né? Ele era um desvio para não pagar pedágio nem passar na balança, né? É, mas eu tomei uma multinha de graça ali. Não podia, não podia passar a carga lá, fui passei com o caminhão carregado. Tomei bomba. Ô Paulo, vou só encostar aqui. Eu já passei nessa estrada aqui. Você pode passar? Já passei tá. Nessa estrada aqui. Só pra ver o feijão ali. Se não me engano, acho que até já tirei foto aqui. Da praia que tem ali do lado. É. Não, foi no não foi no ETS, não? Não, foi aqui. Não tinha passado por aquela estrada que a gente veio, mas nessa aqui eu já passei. Aham, bacaninha demais. Santa Cruz, passei sim. Santa Cruz, passei. Se nós conseguíssemos crescer aí mais um... 7 ou 8 pessoas pra rodar com nós aqui nesse jogo, hein, cara? Nossa, seria top demais também, né? Pô. Mas tá complicado, cara, conseguir gente, cara. Não é? Quando tu consegue... Eu tô com a impressão de que tem muita gente enjoando o jogo, não sei não. Eu tô com essa... É. É isso sim, faz um tempo já que tá acontecendo isso aí. Eu falei com gente que eu joguei nesse tempo que eu tive fora da CTI, né? E a maioria não, nem joga mais Euro Truck, nem American Truck. Diz que jogo, mas jogo lá um... Tanto é que... Perdido aí do lado esquerdo aí, Pio. Hum? O quê? Tem um cidadão perdido. Já passou, já. Você passou por um cidadão perdido aí. Vai chegar atrás, quem tá atrás de mim. Ah, é.
vou ter que parar aqui porque o sinal fechou e ele nem viu. Então, Paulo, o pessoal parece que deu uma desanimada, né, cara? Não sei o que que houve, não, mas o jogo em si não dá. Só desanima que tem PC ruim igual o Jeremias, né? Sim. O meu tá começando a ficar, mas ainda não tá ruim, não. O meu tá começando a ficar. Pode rodar ainda. O pessoal tá meio que enjoando. Tá? Ou então a maioria tá indo pro offline. Ah, não sei, Paulo, porque o offline é ruim, cara. Mas a grande parte que eu tenho conversado no Facebook, coisa pra tentar recrutar, é isso que eles falam. Que eles enjoaram esses mapas do Eurotruck quando sai. Entendi. É caro. Eles estão indo pra outros mapas, né? Isso. Eles estão indo pra outros mapas, né? Entendi. Mod, né? O web, RBR, sim. EAA, né? Mapas aí, né? Quer ver você não enjoar, cara? É você não jogar todo dia. Pois é. E mesclar o online com o offline. O offline coloca mod. Isso aí, sim. Sim, é verdade. Não, e comboio, né, cara? Comboio não tem como te enjoar. Isso, o pessoal empolga muito só com o jogo. Você fica frenético demais. E não dá o tempo pra respirar, né? Ou jogar um outro jogo diferente pra sair da plataforma, né? Sim. Eita, bati. Pois é, aí, os caras. Não, eu ia falar assim que os caras começam no jogo e ficam muito empolgados e jogam todo dia, toda hora, o dia todo aí, né? Aí ele joga mesmo. Só pra quem gosta mesmo, gosta do tipo de jogo, né? Não tem como enjoar. Sim. Eu sempre gostei. Mas não pode ir, pode. Pois isso, você fala, eu também adoro jogo, amo jogo. Gosto de todos os detalhes, viu? Mas, o Gozinho tá falando, eu também respiro um pouco e controlo, né? Sim. Verdade, tem que controlar mesmo, porque houve um tempo em que a gente percebe o seguinte. Eu sou mais moderado, não jogo um jogo só todo dia e fico direto na Steam, não. Assim, dentro do meu tempo, lógico, né? Mas eu já percebi que alguns membros antigos, eles empolgavam demais com o jogo e toda vez que eu entrava na Steam, o cara já tava jogando o mesmo jogo, era sempre Eurotruck, enjoa mesmo, não tem jeito. Isso é verdade, tinha uns caras que antes de entrar no comboio tava jogando, você entrava, fazia o comboio, depois sair do comboio você viu o cara entrando de novo. Isso mesmo. É. Tem quantos anos você joga o Eurotruck? Ô Ricks, no meu caso, eu acompanho desde a versão 1.1.1, só que naquela época não tinha o multiplayer, né? Não sei quando foi que começou o multiplayer, mas eu comecei no multiplayer quando eu iniciei a CTI. Foi no meio de 2016. Eu acho que foi antes do Aura ainda. Eu acho que eu comecei em 2015, eu acho. Eu acho que eu também comecei em 2015, 2014. Joguei muito offline. E pirata também. Isso. Pois é, piratão, jogava piratão no offline. Desde a versão 1.1. Eu lembro joguei que quando eu comecei a jogar, eu joguei um pouquinho. Joguei aquelas duas horinhas, né? Que tem que jogar no offline. Uhum. Fui pro multiplayer. Eu tinha uma garagem. Não, tinha uma garagem e dois caminhões. Eu falei. Eu tinha que devolver o banco do meu caminhão e minha garagem. Aí eu comecei a jogar no offline, comprei uma cidadezinha bem longe da outra. Comprei a garagem bem longe da outra e comecei a fazer viagem offline. Eu acho que faz mais tempo que eu jogo, porque na época não tinha online, então. Aí depois que eu fiquei milionário, eu voltei pro multiplayer. Eu comecei no... tinha um que era antes do Aule, eu não lembro qual que era. É o 18 Off Steel, não? 18 isso. Off Steel, acho que é isso mesmo, 18 Off Steel. Conheci mesmo o simulador nesse aí, cara. Adorei o Aule, muito top. Eu também, Machado, jogava ele demais, muito mesmo. Aí depois apareceu esse aí, o Eurotruck 1, né? Até na época, assim, nós temos jogava um e um áudio, só que dos Estados Unidos no American Truck ou...
depois que eu gostei muito. Saudade, foi pois fazer atualização, foi dois devagarzinho, foi. Mas também existe uma tapada. O Eurotruck tinha um gráfico bem mais firme, né? Do que o Audi ainda, né? A gente entende que tem um PC. Com certeza. Aí ele falou que veio dois, aí já veio pra. Mas vai dar tudo pegar, certo, logo logo vai estar tá de volta com mais esse. Bem melhorado, não? Com certeza. Olha que serra bonita, hein, cara. Nossa, Deus. Que... Eu, muito tremendo, foi aquela época que você me recrutou. Foi, né? Duas semanas, né? Eu... E o jogo, né, tava em grupos. Aí... Eu vou estar com... entrou em promoção. Aí eu fui e comprei. Justamente para jogar um multiplayer. Eu jogava. Jogava ele no off, mas eu não sabia. Tem que ser pior de foto? É. Beleza. Eu jogava ele no off, mas eu não sabia que tinha multiplayer dele não. Aí um dia fuçando no YouTube eu vi que tinha multiplayer. Falei, que? Como é que é? E tudo no começo é fascinante, né? Você entra no jogo, aí eu lembro que rodava horas e horas pra conseguir dinheiro, comprar caminhão, montar empresa. Moço, eu rodei muito, moço. Eu gastei meses aqui rodando. Não é, a gente rodava muito pra conseguir dinheiro. E eu tô precisando fazer isso de novo, cara. Pegar um save zero, né? Começar de boa, pegar uns mods bacana. Opa! É gostoso, né? Fazer. Não, fazer essas coisas. Pegar uma carreira, né? Cara, mas que vai... vai ficar uma foto bacana, viu? Não é? Amor, top mesmo. Vocês estão tirando ainda? Eu já tirei. Eu tirei a última, se quiser ir, pode ir. Bora. Por mim já pode ir já. Eu também já tirei algumas aqui. Eu também já. Eu tirei aqui, pode partir. O que eu achei interessante desse jogo é a textura das pedras, praticamente. Ah, a rocha lá embaixo. É, exatamente. Ó, a ponte. E esses remendos que tem no asfalto? Dá uma olhada nisso. Grossinho aqui. Bora. Quanto mais recordação tiver, melhor, né? Caramba, que paisagem, viu? Bonito demais. Bonito demais, né? Por mim, pode ir, galera. Por mim também.
réplica. Só deixa eu botar o F11 de novo aqui porque. Ah, é. Eu já tinha até me esquecido. Tô na captura, pra você ver como é que é as coisas. Eu tava na captura de ver um PC bom aqui, né? Aí eu fui pagar o documento do carro, paguei o documento do meu carro. Pai. Quando pensa que não, meu irmão foi pagar pra mim, que eu não tava podendo sair de casa. A mulher falou assim: você não vai pagar a multa, não? Assim, multa? Como assim, cara? E eu tinha feito uma viagem no Réveillon, né? Naquela época eu não tinha acidentado ainda, fui lá pro Norte de Minas. E pra minha surpresa, deu uma multinha de R$1.200 pra poder pagar. Oh! Basicamente isso. Foi aquela multa que você vai fazer ultrapassagem na faixa contínua, né? Nossa. Ai, eu falei, bom demais, viu? Muito bom. Ó, cara, que estrada bacana, hein? Não foi isso aqui a cartilha do Detran? Mas você sabe o que aconteceu? Tava viajando pro norte de Minas, né? Já chegando na cidade que eu tava planejando ir pra ela, né? Já no destino, né? Faltava o quê? Faltava uns 15, 20 quilômetros. Daí eu avistei um carro, depois de um viaduto pequeno que a gente passou, o carro ficou fazendo hora na minha frente. Parece que ele já sabia de alguma coisa, entendeu? E a gente avistava mato de um lado e mato do outro. Falei, pô, não tem ninguém aqui, eu vou ultrapassar, né? O cara tava 30 por hora na BR. Falei, caramba, eu ultrapassei a faixa contínua. Quando eu rodei assim uns 70, 80 metros, o guardinha saiu do meio do mato. Atravessou a pista até na metade dela assim, mandou eu encostar. Aí falou pra mim o motivo da abordagem. Falou, o motivo da abordagem é porque você fez outra passagem legal ali atrás. Só baixei a cabeça e não falei mais nada. Não tem como falar não. Nem não. O cara saiu de trás do. Do meio do mato, só que assim, na onde eu parei. Igual em filme, cara. No lugar que eu ultrapassei, não dava pra ver nada, era só mato de um lado e mato do outro, tem uma reta na BR que você quase não viu o final da BR. Só que da onde ele mandou eu parar, era uma cidade, só que eu não vi a cidade no meio do mato. Uma cidadezinha pequena, entendeu? Realmente era uma cidadezinha pequena. Eu só parei debaixo de uma árvore lá, que tava ele e um colega dele, né? E ele aplicou a multa ali e que eu vi que era uma cidadezinha pequenininha, no meio do mato. Falei, caramba, cara. Ah, mas aqui na minha. Cidadezinha. Nessa estrada que eu. Minha. Que nessa estrada que eu passo pra ir pra cidade aqui, acontece direto isso aí. Eles chegam a esconder a viatura e armar o pardal na frente de uma árvore com os galhos na frente pra te pegar de surpresa. É o cara acertar de cheio. Ah, é. Não é? Me lembra aquele desenho do pica-pau que o policial tá atrás do outdoor? Na estrada. Só mirando. Só esperando alguém passar rápido. Não é? Cara, aí eu não sei se ele me deu moral ou se já tava tudo perdido mesmo, se ele podia fazer o resto do serviço dele. Mas ele, além de aplicar a multa, ele não colocou eu como condutor do veículo. Ele falou que, tipo assim, na multa que veio, né, colocou como condutor indefinido. E era 7 pontos, então a multa foi pro carro, entendeu? Como se o carro. Se o dono do carro não tivesse habilitação. É como se o carro estivesse sozinho andando. Não, porque é como um radar, né, por exemplo. É. Então, um radar, por exemplo, mas não pega o motorista que tá dirigindo, entendeu? E ele deu uma de radar, né? Que numa. Ele pediu minha habilitação, só deu uma olhada na foto assim e me entregou. Já o documento do carro, ele ficou com ele na mão fazendo as anotações lá. Aí colocou como se eu fosse motorista indefinido. Eu não sei se ele me ajudou ou não, porque deu 7 pontos na carteira. Só gravei. É uma estradinha secundária aqui que tem que passar. Falei com ele, próximo comboio, eu acho que vamos passar por ele. Bacana, né? Passar no dormitório. Quer passar agora?
vai sair. Essa lá estrada paralela deve ser bacana, né? Não, se passar agora, a gente vai sair lá atrás de novo. Quer passar agora? Onde? Isso aqui. Na onde? Vai sair lá atrás. Aí é com vocês, cara. Ué, por mim? Eu passo. Vamos? Vai dar a volta? Eu passo, não sei vocês. Por mim, vambora. É porque eu não vou levantar cedo amanhã, vocês vão. Tá com cara de ser outra fazendinha. O macho até mexendo nos pratos. A mulher tá lá fora. Caramba, pesou aqui agora, hein? Olha, rapaz, cheio de curva, cara. Imagina isso aqui na descida, hein? Pelo amor de Deus, amor. Eu acho que não vai voltar muito também, não. Será que vai voltar muito? Acho que não, né? É só seguir em frente. Uma pena eles não... Vão fazer isso aqui estrada de chão. Não é? Quase. Saiu um pouco da pista, mas não bate. Caraca, na saída da estrada aqui, cara, é curtinho, mano. Bacaninha também, mas a outra é melhor. Vocês vão ir até lá atrás? Essa coisa aí? Possível não passar pela calçada. O ônibus tá indo, saindo daqui, tá indo, hein? Tá seguindo. Mas vai sair lá na frente, pô. Impossível não passar pela calçada aí, cara. Torra da frente. Definitivamente essa estrada aqui não é pra caminhão. Também acho, viu? Fizeram ela de forma. Cuidado! Ah, vou passar direto aqui, cara. Dá não. Eu vou. Passei direto aqui, não fiz curva não, passei meio do mato. Outro lugar fazendo top, hein, cara. Hotel fazendo tudo mais aqui. Quadra de futebol, esquisito. É tênis. Fala de tênis. Ah, é, né? Deu até uma voltinha bacana. Se a gente quiser, se vocês quiserem, a gente pode fazer um circuito de corrida aqui. É, aí sim. Aí fica bacana, né? Por isso que tem que marcar no mapa onde que é essa estrada aqui. Eu sou bem fora. É a estrada litoral. Mas será que no mapa dá pra identificar qual que é litoral? Qual que é? Qual que é? Ela é bem no cantinho esquerdo, descendo. Isso. Entendi. É, cara, gostei, viu? Gostei do passeio de hoje, foi muito top. A minha direita tem um doidinho de paraquedas lá.
gente, não tem nada melhor que só rodar um jogo no FPS 60, né, cara? Muito bom. Já o ETS meu também. Já tá variando aqui em 55, 54, 58. Em alguns pontos o meu chega a 45, mas é raro. É raro. Então, o American Truck roda 60? Oi? O American Truck roda 60? Pela Steam, eu tô com aquele negócio da Steam, tá rodando 60. Ué? Eu achei que também, o meu tá 60 agora. 59. Uso. O que? Tá rodando mais que isso ou menos que isso? Não, falando assim. Por que, né, que o Eurotruck roda 45? É, mas é mais leve. Seu microfone falhou, mas eu acho que o ATS é mais leve. Muito mais. Eu acredito também que quando tu acrescenta os mapas e as cargas pesadas, os detalhes de painel, no ETS ele pesa mais. Com certeza. Eu tô pra fazer um teste uma hora e desabilitar tudo, deixar só o mapa normal pra ver se vai voltar. Mas eu acho. Mas eu ainda acho que é o motor gráfico aí do jogo lá. Isso. E pesa bastante. É, também. Então quer dizer que a estrada litorânea aqui é muito boa. Ah, o helicóptero agora, tá passando um helicóptero na frente do Sweep hoje. Não sei se é só pra mim ou se pra você também tá aparecendo. Não, pra mim. E na sua frente. Ah, então é. Exato, igual você falou aquela hora, ele tá parado. Bem na sua frente, em cima do nosso teto aqui agora. Pra mim aqui não apareceu. Deve ser. Deve ser evento pra mim, né? Ou você tá usando aquelas drogas que você usou da outra vez lá no Euro. Pode ser também. Aliás, não foi tanto no Euro não, né? Foi no próprio ATS, né, cara? Foi. Foi. No próprio ATS, né? Ele pousado na pista lá, mano. Tá pousado, eu provei pra vocês que tá pousado. Então, aquele helicóptero voou. Voou, né? Isso também apareceu pra mim também. Até tirei uma foto. Poxa. Você bateu nele não, né? Não, vai bater. Vou postar depois que acabar o combo aí, que vou postar na China. Pois é. Os caras andam tomando coisa aí que. Tá deixando. E ele tava funcionando ainda, né? Estão usando produto químico. Ou seja, essa droga é boa. É boa, é boa. Acabou. É, infelizmente, tá acabando. Muito top mesmo o comboio de hoje, viu? Um dos melhores que eu vi aí hoje em termos de paisagem, né? Os trechos, os caminhos, foi bem bacana. É, o capotamento só foi o meu mesmo, né? Parece uma... A gente tinha esperado, hein? Capotou no silêncio, cara. Só no silêncio. Santa Maria. Machado fala que o Joe Moore acabou batendo o caminho. Não, é. Concentração. É. É aqui? Ué, onde é que eu tenho que entrar? Tá do outro lado a entrada? Ou é essa entrada aqui? Errei um cara na mão contrária aí, galera. Aqui, ué! Quem que é esse cara? Passei direto. Passei direto. Ah, essa aqui é aquela que a gente ficou postando corrida naquele dia, não foi? Ele ficou fazendo voltas e voltas? Ah, eu acho que até é. É a minha direita aqui, não é isso? É aqui, é. Isso. É que eu botei eu coloquei a. Pra estacionar direto, mano, sem aquela paradinha verde na porta. Aí perdeu.
correndo. Nossa, no talo, hein? É. Errei o palco. De novo? Ah, não, você tá aí dentro. Não, aqui não tem moleza pra estacionar, não. É, o pra estacionar no ATS é mais difícil do que no ETS, cara. É. O problema é muito grande. Ah. Se eu te falar que eu fiquei preso, eu não consigo dar ré. Eu era pra ter 20 ré já aqui. Saio. Onde é que você vai encostar, Paulo? Tô te atrapalhando. Você, não sei onde que vai. Você... Eu vou lá no canto lá. Deixa eu sair aqui, mas, lá eu não consegui fazer de jeito nenhum. Ah, eu soltei, eu subotei a carga, eu tive paciência ali. É, essa empresa aqui não tem um lugarzinho muito bom de bater foto, não. Os caminhões estão bem desalinhados. Não tá, não, é proposital, cara. Bom, meu tanque tá quase cheio, né? Então já dá pra rodar mais um combo. Bora. Bora alinhar então esse trem. É, o meu eu já encostei num negócio aqui na traseira.
Quer que volta, não tenho como arredar, volta, eu não tenho como arredar mais pra trás, não. É, também ficou bom. É, se fosse só nós, ficaria proporcional desse jeito aí, né? Mas tem que ver como é que o Machado mais o Paulo vão estacionar. Perdi a carteira aqui. Ô Paulo, não tive paciência não, soltei a carga. Não vou perder a carteira aqui. Dá pra ouvir só o barulho do volante do Paulo daqui. O bicho parece que tá envergando. Nossa senhora. Daqui eu tô vendo o Paulo entortar o corpo na cadeira pra poder fazer essas manobras aí. Não, era só assistir a live lá pra te ver. Coisa feia. Tá tenso aí, né? Belo comboio, tá, galera? Muito top. Bom mesmo. Show de bola, show de bola. Galera, tô saindo aí. Boa noite pra quem fica. Até quinta-feira, né? No ETS. Valeu, galera. Tomara. Aí, ô oh, Rick, se você for mexer amanhã de noite, você dá um toque, hein? Ah, beleza, beleza, Cass. Pode ficar tranquilo. Bacana. Pra mim, sim, eu acho é mais fácil devido a algumas coisinhas que eu tenho que fazer aqui em casa. Pra mim é mais fácil, mais ou menos no horário que a gente começa com o boimento, tipo 9, 9 e meio, por aí, entendeu? Mas se for jogar antes. Ah, não, não. Eu entro lá, pego seu contato e te dou um toque lá. Bacana. Beleza. É pro BG Mobile, né? É, o Mobile. Beleza, então. Falou, gente. Falou, boa noite. Boa noite, boa noite também. Falou, uma boa noite, gurizada. Valeu, boa noite. Saindo aqui também, falou. Falou, Piu. Falou, boa noite. Falou, galera. Vou encerrando a live por aqui, então. Uma boa noite para vocês, até a próxima.